Eu vou te ensinar passo a passo o preparo de uma batata rústica. Então já vou para aquecer o forno a 200 graus. Eu vou usar três batatas. Já vou passar uma aguinha. Primeiro a gente corta ao meio. Essa batata aqui, que é um pouco menor que as outras, eu vou dividir em três essa metade aqui. Vou fazer a mesma coisa com a outra metade. E o importante aqui é cortar de maneira uniforme para que ela também asse por igual. Essa que é um pouquinho maior, a gente vai cortar cada metade em quatro partes. Metade e metade de novo. Aqui é só cobrir com água. Para a batata já ir pegando um gostinho, eu vou temperar com o equivalente a uma colher de chá de sal. A batata vai ficar em fogo alto e assim que começar a ferver, a gente vai contar 6 minutos. Nem um minuto a mais, nem um minuto a menos. A batata precisa escorrer bem para não acumular água na assadeira e ela ficar bem crocante. Vou colocar uns dentes de alho. Eu vou começar pela sálvia. Eu gosto de usar ela assim, inteirona. Aí a gente vai usar o alecrim. Um raminho aqui, a gente dá uma debulhada, assim. Coloca uns galhinos também. Está vendo que é tudo meio a olho, né? O tomilho tem um sabor potente. Eu vou cortar assim, olha, uns raminhos. Agora tem uma super pitada para quando você for assar com ervas. Você precisa untar super bem com azeite. Precisa espalhar nas folhas. E aí a gente vai fazer a mesma coisa com as batatas. Sempre que você quiser assar legumes e deixar com que eles fiquem crocantes, como se fossem fritos, você precisa deixar um espacinho entre cada pedaço. Só falta temperar com sal e pimenta e colocar os dentes de alho. Como essa porção dá para 4 pessoas, eu vou colocar 4 dentes de alho, com casca e tudo. Vou colocar 5, vai. Assim a gente espanta o vampiro. A batata precisa assar por 40 minutos em forno que já está pré-aquecido a 200 graus e no meio do tempo dá uma chacoalhada na assadeira. Olha que apetitosa que fica essa batata rústica. Aqui na batata a gente usou todas as ervas que gostam de calor.